Vem, garoto, vem. Que é isso que o senhor dá, Sushi? Isso aqui é polpa de laranja. Polpa de laranja? É. Vem, garoto, vem. Garoto, vem. Eu pensei que só dava pra vaca, isso? Não, os outros também quase. Vamos, garoto, vai. A vaca pode vir aqui, não? Eu acho que ninguém quer polpa hoje, não. É, que agora o pato sai. O pato tá bom, né? É, e quando o pato tá ruim, né? Eu achava que essa polpa aí é só pra aumentar o leite. Não, isso aí é... Eu dou direto pra eles. Aí eles quando... Se eu ficar aqui, atrapalha, não? Não, não atrapalha, pode ficar aí, né? E aí, mãe? Agora como resolveram? Vai ver que é porque eu tava aqui também, esse cara achava estranho. Ontem já fizeram um luxo pra comer. Fizeram luxo já? Ontem já fizeram. O senhor chegou, esse pasto aqui é seu, não é? Não, é, eu alugo. Aluga, né? É. Mas o senhor tava com uma vaca aí só e o cavalo, né? O dia passado eu tava com 5 cabeças aqui. Ah, é? E daí eu tenho um outro passinho pra cima lá, eu levei pra lá. Aham. Uhum. Aí tem que deixar mais pouco, né? Mas o senhor te costuma ter sempre uma vaca dando leite, não? Sempre. É pro gasto seu? É só pra despesa, só. Só pra despesa, né? É. Às vezes algum que interessa, eu vendo também, né? Mas é... É que o seu negócio é fazer negócio, né? É fazer rolo. É fazer rolo. Aí um eu deixo direto, né? Pra manter o leitinho pra cansada, né? Tá certo. Gosto de estar com duas aqui dentro do leite. Aham. Uhum. Mas daí é qualquer raça, né? Ah, é. Qualquer raça. Essa aqui já tá com 3 crias comigo. Já 3 crias, já? Tá com 3 crias. E, mas só não quer sortar ela porque é boa? Como que é? Não, ela é boazinha dentro, né? É, né? É uma vaca mansa, né? É, bom pra lidar, né? É. Ô, seu Chico, hoje nós não vamos conversar da sua vida, não, né? Que não vai dar tempo, né? Ah, hoje não dá tempo. Hoje não, né? Tem como. Você vai na missa daqui a pouco, não? Vou. Ainda vou na chácara ali, eu tomo conta da chácara do lado ali. Aham. Uhum. Ainda vou na chácara ainda. Ô, nós marquemos terça-feira, né? É. Isso. O senhor fica bom? Fica bom. O outro pasto seu, o que o senhor tem lá hoje, agora? Lá tem duas vacas, duas faiadas, sem bezerro nenhum, e tem algum bezerro solto lá. Aham. Uhum. Bezerro grande já. É maior que saiu. Mas lá é seu, não? Não. Não, é tudo arrendado. É tudo arrendado, né? O senhor não sente falta de ter uma terrinha sua? Ah, eu acho parte, viu? Acho parte, né? Ah, é. Mas já teve alguma vez, não? Não. Não? Sempre era morando na terra dos outros? É, sempre era alugando, sim. Mas e o pai tinha a terra dele, não? Então, o pai tinha, mas chegou uma época que... Eu preciso vender também, né? Porque a herança sempre dá... Ah, era herança. É. Aí ele preferiu vender pra fazer o dinheiro, né? Pra poder repartir, né? Pra repartir é mais fácil vender, né? É. Do que cada um pegar a parte melhor, cada um quer a parte melhor, né? É. Todo mundo quer a sede. É, isso é verdade. A sede e as águas, né? Eu preciso vender aí pra repartir, né? Aonde que era até o seu pai? Era aqui no Rio do Peixe. No Rio do Peixe. É. Quanto que ia dar? O quê? Uns 6, 7 litros? Não dá?
Ela chegou a dar até 10 litros. Até 10. Agora ela já enxertou de novo, né? Ah, já enxertou. Já. Eu deixo um peito dele quando o bezerro nasceu. Um pra ele só? Só fica um pra ele. E o pai, qual que é desse bezerro aí? O pai é esse um daqui fora. Esse um aí? É. É o garoto? É o garoto. Bom, o garoto só breganha ele também ou não? Não, esse não. Esse é do neto do Rodrigo, né? Ah, tá. Esse é dele. Esse aí você vai ver, eu vou punhar a corda, você vai ver eu puxar ele aqui. Ele anda igual, ele é pra onde quiser. É. Mas não tá montando nele não ainda? Não. Nem quer fazer montar, não? Ah, o Rodrigo, ele é cimento aí, mas ele tem cisma de montar nele. Tem cisma, né? É. O seu Nardo monta no dele, né? Será que ele já tá montando? Já tá montando, é. já. Eu vi ele montado. Ah. O dele é manso de tudo. É. Esse aqui também só pode ensinar ele, porque esse aí, nossa, ele... O do seu Nardo, ele botou criança em cima já. É. É, então já quer dizer que já tá garantido, né? Aí, deixou um peito de leite aí, ó, o tanto que ela deu. Nossa, bem mesmo. Ela... É, tô. Ué? Tem uma sede de mamar aqui. Tem uma sede mesmo. Vou pegar aquele leite pra eu ver com ele. Como ele é bom pra cabecear. Cabrestear, você fala? É. Garoto. Isso aí que raça que é, seu Chico? Isso aqui é Jersey com Girolanda. Jersey com Girolanda? É. Seu Chico, se arrumasse uma roça ajeitada pro senhor, o senhor ia morar lá ou ficava aqui na cidade? Ah, eu gostaria, mas criançado não topa de ir pra roça mais não. Não topa mais, né? Porque a esposa minha também não é bem de saúde, né? Ah, é? Então tem que... Então você fica com o pé na cidade e outro na... fica por aqui mesmo, né? Mas aqui eu tenho saudade, eu morri na roça, desde criança. Desde criança, né? Quando é que o senhor saiu da roça? Que idade? Ah, eu saí da roça, era o quê? Eu casei com 20 anos. Fui morar no Guia. No Guia eu morei 5 anos no Guia. Ah, então o senhor saiu com 25 ainda. É. Aí eu mudei, morei aqui pra roça, para depois eu vim aqui pra cidade. Ah, bem mais tarde então. Bem mais tarde. Ficou bem tempo na roça. É. Mas é gostoso, na roça, pra eu mexer com criação na roça. É, claro, largueza, né? É. Aqui ainda tem sorte que a cidade é pequena, né? É. Aí os pastos estão pertinho, né? É. Mas se for pra me arrumar lugar longe, pra me sair daqui pra ir lá, não... Não vai dar certo, né? Não, a família não vai acertar. Porque eu tamo com a chácara do lado ali. Uhum. Aí já faz 16 anos que eu tô ali. Ah, o patrão não vai deixar você sair? Não deixa. Às vezes a gente brinca com eles ali e fala, ah, não, se você sair daí, eu vendo aqui e não volto mais. Não quer outro, né? Aí, porque é difícil, né? É. É difícil. Tem bastante, mas é... É, pra acertar, né? Pra acertar é difícil, é, né? Verdade, é. Ô, seu Chico, já que a gente tá falando disso, aqui em São Francisco, quando o senhor começou a vir para cá, né, o senhor era mais novo, não tinha gente de fora, né? Ah, não, é só morador daqui. É. É só daqui. O que o senhor acha dessa chegada desses moradores de fora aqui, dessas pessoas que tem casa para descanso e também dos que estão morando que são de fora, né? É. Como é que foi pro senhor isso aí? Ah, uma parte foi bom. E por outra parte, que a gente vem muita gente de fora, a gente não conhece ninguém. Porque na época era aqui, era tudo conhecido. Se eu saía aqui, se eu encontrava com um, encontrava com outro, batia papo. Né? Hoje é difícil. Então a parte ruim é porque você não conhece todo mundo? Não conheço. E... Porque na época era aqui, era só os moradores daqui, que estava mexendo, né? E por uma parte, gente de fora, porque deu emprego para muitas pessoas. Uhum. Deu um tempo para muitas pessoas, mas só que outro negócio. Às vezes a pessoa de hoje ele não quer ficar cativo no serviço ali. Uhum. Então, às vezes nem não para mesmo. Não para. Eu sei porque já tem vários lugares aí que entra um, máximo um mês, dois meses. Uhum. Mas os povos que vêm de fora, eles têm outras ideias, outras conversas, né? Tem. O senhor consegue conversar com algum deles, não? Ah, não. Não consegue. É outra língua. É outra língua.
Mas e o patrão seu de fora ou não? De São Paulo também. De São Paulo. De São Paulo. Mas com ele você consegue conversar? Não, pelo... consegue. É. Nossa, a esposa dele gosta muito daqui. Uh-huh. A ideia dela é vir morar aqui. Ah, ela quer vir morar aqui? Quer vir morar. Uh-huh. Gosta de criação. Uh-huh. Porque ela foi nascida na roça também. Ah, a esposa é da roça. Tá. A esposa dele era. Uh-huh. O pai dela tinha fazenda, tinha tudo, né? Uh-huh. Quer dizer, pelo lado do trabalho, foi bom para vocês que deu bastante emprego para a turma? Não, foi bom. O senhor já morou, já trabalhou na cidade, assim, São José dos Campos? Não. Nunca saiu? Nunca saí daqui. Ou era roça ou era aqui em São Francisco? Era roça ou era aqui. O senhor nunca teve aquele trabalho de fábrica, não, de escritório, nada disso? Porque na época para mim nem estudo não tinha. Aham. Uhum. Na época para mim não tinha estudo. Não tinha ou o pai não deixou o senhor estudar? Não tinha, porque não tinha, onde eu morava. Era longe. Que era no Rio do Peixe, para sair de lá. Para vir aqui, naquela época não tinha peru, não tinha nada. Uhum. Para trazer as crianças para a escola. Tá, e era muito longe, né? Era muito longe, a pé também não tinha jeito. Tá certo. Era muito longe. É, porque muitos falam que o pai não queria que saísse para a escola porque era menos um braço lá para trabalhar, né? Porque naquela época, né? Meu pai não, ele puxou nós para trabalhar naquela época, ele podia trabalhar. Agora hoje, cansado de hoje. Também tem isso, né? É. Não pode, né? O que o senhor acha desse negócio da criançada não poder trabalhar? Ah, mas eu acho que não tinha nada importância, porque pelo menos ele vai aprendendo a fazer alguma coisa, né? E ficar junto do adulto ali também, né? Não fica largado, né? Não fica largado. É, não, eu concordo, eu acho que as crianças têm que trabalhar também. Tem que trabalhar um pouco. Assim, junto com os pais, né? Junto com supervisão. Isso, eu comecei a trabalhar com 12 anos, 13 anos. Uhum. Eu também, comecei a trabalhar com 10. Naquela Qual o problema? Naquela época, então é... Mas... E estou trabalhando até hoje, estou com 63 anos. Tá firme aí. Estou firme, porque as criançadas do mercado hoje não pegam a gente. Não pega igual vocês, não, né? De jeito nenhum. E como é que é a sua saúde? Você toma algum remédio, alguma coisa ou não? Toma remédio de pressão. De pressão você toma? Toma. Então, aí tá, eu tomo comprimido todo dia. Então tá bom. Ô, seu Chico, eu não quero atrapalhar o senhor, não. A hora que o senhor falar pra mim tá bom, eu paro aqui. Eu não vou esperar o trabalho de comer. Ah, vai esperar ele parar de comer, né? Porque eu sou perguntador, você já viu, né? Aquela do dia que tá lá, eu peguei ela semana. Ah, é? Ela tá meio ajudada, então depois ela come o resto. Já tem o quê? Um ano e pouco ela, não? Ela tá com um ano. Um ano, né? É. Quando eu vendi ela, tá desmamada. Aham. Uhum. Ela foi crioula aqui. Ah, é? É. Uhum. E agora semana eu peguei ela de volta. Ô, seu Chico, eu sei que o senhor toma conta de uma chácara, tira esse leitinho aqui, né, e aqui não sei, aqui esse pasto precisa roçar ou não precisa, não? Muito pouco, né? Então, diz o rapaz aqui que é o render dele, ele vai dar uma catadinha, você vai dar uma catadinha, porque esses magos de espinho aí, ó, ele cresce, fica harto aí... É o joá, né? É o joá, é. Então ele vai dar uma catadinha nele. Aham. Mas geralmente quem que arruma o pasto, quem que limpa o pasto é o dono do pasto ou é quem está arrendando? Não, é o dono do pasto. É o dono do pasto? É o dono do pasto. Não sei quando vai alugar. Aí combina. Aí tem a combinação de se a roçada é por conta da gente ou não. Tá certo, tá. Mas o contrário, não. O contrário, a maioria ele tem que... Uhum. Ele tem que limpar. Então é isso que eu estava falando com o senhor. O senhor tem essas duas atividades, mas o senhor tem mais uma, né? Você pode falar que é breganhista ou não? Pode. Pode? Pode falar, é. É uma profissão isso aí, não? É uma profissão. É a primeira vez que eu escutei um rapaz que acho que ele tinha 22 anos falar isso, eu falei assim, ué, mas breganhista? Eu não sabia que era profissão, né? Não, eu puxei meu pai. Meu pai, não, assim, ele breganhava muito. Ele breganhava muito? Ele pegava um cavalo desse aí e era uma semana e já passava para outro. Aham. Uhum. É, tem uns que saem com um tanto de traia de animal, chega na outra cidade já com outra coisa. Já né? Troca lá, é. É. Mas o rapaz falou pra mim que ele era breganhista, eu falei assim, nossa, mas você não tem outro trabalho? Ele falou, não, eu só vivo disso. É. E dá? Ele falou assim, nossa, dá melhor do que quando trabalhava na fábrica, ele falou assim. Então, aqui na manhã-feira tem um caboclo aqui que ele tem o caminhão, ele coloca 3, 4 cavalos no caminhão e sai pra ganhar. Uhum. Vende, faz troca. É. E vive só no rolo. Vive só no rolo? Só no rolo. Mas agora o cara precisa ter o dom, né, seu Chico? Não, tem que ter. Tem que ter as manhas, porque senão se dá mal, né? Senão ele enterra logo. Se ele não tiver as manhas, ele, né? Ele perde, né? Ele perde. Depois você coloca todo mundo aí pra dentro de novo, não? Aí eu deixo aqui, só deixo só a bezerrinha ali. Só a bezerrinha que fica pra fora? Vai. Vamos.
de refrigerante vier a calhar, né? Pra usar, né? É, todo mundo usa ela. Todo mundo usa. Ah, você já passa a peneirinha e não. Não, já sai pronto, né? É. Aí eu alugo pra lá e ajeitei aqui pra me deixar as coisas guardadas aqui, ração, essas coisas. É, fica na mão, né? Fica aqui, né? Aí fica mais fácil pra gente. A renda com um, a empresta do outro. É, não. É a vida do roleiro. E fica mais fácil também, né? Claro, tá pertinho, né? Ô, seu Chico, então acho que por hoje é isso aí. Até terça-feira, então? Certo. Lá para 6 horas? Certo, é. Eu vou ver se eu converso com a dona Ana. Eu queria que ela ensinasse a fazer aquele bolinho que ela fez de fubá, é. Certo. Eu acho que eu vou combinar com ela uma hora. Ou não sei se hoje, amanhã eu ligo à noite, aí o senhor tá em casa, né? Aí ela pega o telefone, ela atende. Ou senão eu vou lá conversar com ela. Ela costuma ficar lá, não? Costuma ficar lá. Ah, então, daí eu converso com ela que eu achei interessante aquela receita, que eu nunca vi aquela receita lá. É, ela que faz aquela. Ô, seu Chico, obrigado então por enquanto. Nada. Até terça. Obrigado, senhor. Opa. Vamos conversar um pouquinho, falar de sua vida. Mas primeiro de tudo, o seu nome de novo. Chiquinho Aparecido Santo. É, nascido onde, Chiquinho? Aqui na São Pedro, aqui. São Pedro? É um bairro de São Francisco Xavier? Isso, é. A data que o senhor nasceu? O senhor deu 10 de julho. 10 de julho? 10 de julho, 54. De 54. Ô, seu Chiquinho, que jeito que era a casa que o senhor nasceu, que o senhor cresceu? A casa que lá era a casa de barreado, de barro, coberto de sapé. Quem que fez essa casa? Foi o pai, a mãe? Ou já pegou pronto? Não, meu pai. Seu pai? Meu pai. O senhor ajudou a fazer casa assim? Já não? Eu ajudei a fazer quando morava no Guio, bem depois. O senhor já estava casado e tudo? Já, tudo já. Lá no Guio, né, tem uma casa de barro, barreado. Só que não foi coberto de sapé, foi coberto de teia. Foi coberto de teia. Mas essa é uma da onde que eu nasci. Aham. E se criei por lá, porque tudo foi para daqui, de São Francisco mesmo. São Francisco Xavier, né? É. Seu Chiquinho, o que vocês faziam quando você era pequeno? Os irmãos? Os irmãos? É. Nós trabalhávamos na. Fazer limpeza em roda das casas ali. Aí depois, um certo tamanho, aí o pai puxava. É porque naquela época, que eu já comentei com o senhor, não tinha escola. A escola era longe. Era longe a escola. E aí vocês ficavam ajudando em casa? Ficava ajudando em casa. Tá, mas tratar de porco, galinha, galinha. As mulheres ajudavam a mãe e os homens ajudavam o pai? Ajudava. Ou ajudava? Ajudava. Meu pai fazia lavoura. Meu pai fazia lavoura, plantava arroz, feijão, milho. Nós, de idade de criança, acompanhava ele e ia lá para campanhar arroz. Na época de colher. Eu trabalhava com tropa, na hora de bater o arroz, não sei se você ouviu falar. Tinha um palanque aqui, ó. Tinha um palanque aqui, ó. O senhor colocava 6 cavalos. 6 cavalos. Aqui enchia o terreiro de arroz. Isso aí nós fizemos muito lá onde nós nascido e criado e já começamos a trabalhar. Aí colocava aqui, o senhor ia. Os cavalos iam virando, o senhor ia tocando. A hora que batia aqui o arroz. Aí parava os cavalos, na hora que os cavalos iam fazer aquela sujeira, já tinha uma lata que juntava ali para pôr. Depois virava e batia ali. Aí depois que estava na hora de virar, ainda parava os cavalos, tirava os cavalos, esse cavalo que estava no pé do toco, o senhor não fazia ele andar não. Mas do lado de lá, o senhor fazia andar. Mas isso aí não descascava o arroz? Isso aí era para tirar da palha, né? Para tirar da palha. É. Porque você já viu o arroz quando dá o carro? É alto, assim, né? É alto. Já viu? Já vi. Aí virava, depois que estava bem moidinho, você tirava os cavalos, pegava aqui as palhas que virava. Porque nem tá essa toia aqui, ó. Você tirava aqui e virava tudo aqui, ó. Você virava
depois eu continuava tocando os cavalos, virava tudo aí e continuava batendo os cavalos. Eles andavam por cima, né? Isso, andava por cima até... sair tudo. Sair tudo da rua. Aí depois que moía tudo ali, a gente tirava o cavalo. Mas daí pegava o arroz com casca e levava o pilão? Não, não, aí limpava, só tinha que limpar o arroz, tirar a parte do arroz, deixava só o arroz e punha ali. É. Mas aí depois pra levar no pilão, isso aí demorava, aí porque eu tinha que limpar ele, passar na... tem uma peneira de passar no arroz, que assim é mais larga, né? Pra tirar a sujeira. Uhum. Aí o senhor tinha que pôr no sol, pra enxugar. Pra enxugar. Aí quando eu pegava, que tá bem, ficava ali uma semana ali. Uhum. Pra depois o senhor poder ver o ponto dele, pra daí o senhor ver se ele socava bem no pilão. Tá, porque ele tinha que estar bem sequinho pra sair da casca, bem, né? Bem sequinho. Então vocês comiam arroz direto lá? Não, arroz direto, né? Naquela época nós não comprava, né? Não comprava arroz, não comprava gordura, não comprava, porque tinha os porcos engordados, porque tinha meio de planta. Então, naquela época, nós não comprava gordura. Né? Uhum. Fazia frito, a carne de porco era na lata. Uhum. Você ouviu falar? Você chegou a ver? Eu vi. Ah, ontem eu fiz lá na casa do seu Sebastião Vai, nós fizemos? Então. Eles mostraram, desde matar o porco até fazer a carne de lata. Eles fazem ainda lá? Então, eles fazem. Então, na época nossa lá, né, tinha o sítio, tinha lá, os porcos, né, matava um porco assim, para despesa, eu cortava, fazia o lombo cheio, não sei se você ouviu falar. Então, a dona Ana estava falando, João, conta aí o que é o lombo cheio. O lombo cheio, você pega a carne aqui, você cortava aqui, ó, no meio aqui, preparava a carne, uma carne moída ali, punha no meio ali, costurava e fritava ele ali, ó, e fazia lombo cheio. Eu fritava, se eu fazia 10 lombos, se quisesse ali. Mas recheava com qual carne? De vaca, não? Não, da mesma carne. Da mesma carne? Da mesma carne. Aí, eu fritava e põe na gordura. Uhum. De manhã cedo, que vamos trabalhar, minha mãe pegava aqui, tirava aqui, ó, e cortava aquelas faixas ali, ó. Esquentava na gordura, né, comia pra nem ir trabalhar, pra nem ir pra roça. Porque lá sustentava, hein? Não, sustentava, é. E era, nossa, muito gostoso. Hoje, para pra todo mundo aqui, aí eu não posso comer. Ninguém pode comer, velho. Eu ainda tenho, ainda como. Só come? Carne, sempre compro de porco, tá aqui a área de Neixa Mindi. Sempre compro de porco gordo, compro leitoa, mata, faz frito, assado, que seja. Mas a carne, se eu comprar um cavalinho caprichado uhum. e pôr na gordura, nossa, é outra coisa. Tirar, né? Deixa eu esquentar ali, nossa, é outros 500. Uhum. Ô, seu Chiquinho, o senhor, quando era criança, que o senhor imaginava que ia ser sua vida quando o senhor fosse adulto? O senhor tinha alguma ideia de como que ia ser? Então, a ideia que eu tinha era a mesma ideia que meu pai tinha, que foi criado eu, né, mexer com criação. O senhor queria continuar fazendo isso que seu pai fazia? Queria continuar isso aí, uhum. Andar a cavalo. Quantos tombos eu levei quando era criança para daí eu aprender, aprender a andar a cavalo? Eu levei vários tombos, como hoje, até hoje eu levo também. Alguns tombos eu levo, porque eu pego, depende do cavalo que eu pego, né? Mas levar tombo com a cidade não é então, igual levar tombo criança, né? Não, mas eu levei muito. Nossa, eu fazia essa cavalgada assim, saía a cavalo sozinho, assim, a vez tinha, a pessoa chamava, ah, vamos mexer com as criaçãozinhas, vamos lá. Daí eu ia longe, era uma mulher que tinha um cavalinho que... montar a cavalo no cavalinho e ir embora. E sozinho? Ia junto com o companheiro. Ah, companheiro. Chamava eu pra ir. Uhum. Mas é gostoso. Então, é o que eu gosto até hoje. É o que o senhor gosta, porque é o que o senhor faz até hoje, né? Até hoje. Sair e fazer aqueles rolinhos assim, né, vem falando. É. A sua cara até muda na hora que você fala de rolo. Então. Ele fica todo sorridente na hora que fala. É, não, mas é... Você esquece da vida, né, quando tá fazendo rolo, né? Aí... porque é gostoso, não é, é. A gente já foi nascido nessa aí, ó. Na verdade é. Uhum. Ô, seu Chiquinho, eu acho que eu já perguntei tudo pro senhor, mas eu tenho uma curiosidade, eu vou ver que resposta que o senhor dá pra mim. Se eu souber, eu falo. Se eu não souber, eu não falo. É? Não, você pode inventar a resposta também. Pode, não, mas inventar não. Não? Tem que ser uma coisa séria. Ah, o roleiro é bom inventar, né? É coisa séria, né? Então tá bom. Não, mas eu deixo a opção do senhor inventar se o senhor quiser. Não, sério. Então, o senhor vê que eu tô fazendo esses vídeos aqui, né? Já fiz com várias pessoas, né? Eu sei, né? Por que o senhor acha que eu faço esses vídeos? Porque o senhor gosta de ver e depois pôr pra não assistir.
Tá bom, gostei dessa resposta. Não, é, ué. O senhor gosta de fazer, né, de conversar e resolver. É.